Pense na última vez que os semáforos e os alertas de e-mail dominaram o seu dia. Agora, descarte essa cena. Imagine, em vez disso, um bisão bloqueando a única estrada por 80 quilômetros, fontes termais pintando o chão de neon e uma torre de granito arranhando um céu cheio de Via Láctea. Bem-vindo a outra dimensão de Wyoming, aquela que os guias turísticos deixam nas notas de rodapé. Nos próximos minutos, vamos passar por 32 paradas de tirar o fôlego, desde dunas que assobiam ao vento até rios tão selvagens que nunca encontraram uma barragem. Cada uma delas é um desafio vivo a tudo que você pensava que a América parecia. Fique por perto porque na parada número 18, um cânion escondido revela fósseis mais antigos que dinossauros. E no final, vamos mostrar o único mirante que os locais nos imploraram para não filmar. Pronto para trocar notificações por búzios de alce? Inscreva-se, amarre as botas e vamos cruzar a fronteira do estado juntos. Teste seus conhecimentos de trilha com um quiz de uma pergunta. Deixe seu palpite nos comentários. Qual rio de Wyoming detém o título de rio mais longo, sem barragens nos 48 estados contíguos? Revelaremos a resposta no final do vídeo. Parque Nacional Grand Teton. O coração selvagem de Wyoming bate onde pedra, vapor e céu colidem. Essas 12 paradas não são apenas cenários, são teatros vivos onde a geologia ainda escreve novas linhas todos os dias. Aperte o cinto. Cada milha é uma reviravolta na trama. Aquela elevação abrupta empilha vida selvagem, clima e pontos de vista como assentos de estádio. O amanhecer transforma a cordilheira em tons pastéis em Schwabacker Landing. Ao meio-dia, você está remando no Lago Jenny sob penhascos verticais. Ao pôr do sol, alces saem de Willow Flats enquanto o Alpenglow ilumina os picos. Mais de 200 milhas de trilhas entrelaçam prados alpinos, lagos alimentados por geleiras e cânions suspensos onde picas guincham entre as rochas. Pescadores perseguem trutas de garganta cortada no rio Snake, alpinistas testam-se na Exum Ridge e fotógrafos buscam aquela majestade montanhosa perfeita.
Grand Teton não é um cenário de fundo, é o ato principal. Parque Nacional de Yellowstone. Yellowstone é o primeiro grande sucesso da Terra. 3.472 milhas quadradas situadas sobre um supervulcão que ainda respira fogo. O vapor sibila de 10.000 aberturas. Poços de lama borbulham como caldeirões de bruxas e piscinas prismáticas brilham em cores impossíveis. Alces bramam ao amanhecer. Ursos pardos vagam pelas cristas. E o rebanho de bisões do parque, o maior selvagem que resta para o trânsito sem pedir desculpas. Dirija pelo grande circuito e cada parada parece um novo planeta. Rios ferventes, floresta petrificada, penhascos de obsidiana, cachoeiras mais altas que arranha-céus. Mas o silêncio ainda reina. Caminhe 1 milha a partir da estrada e você está sozinho com pinheiros lodgepole e o leve cheiro de enxofre. Yellowstone é menos um destino do que um lembrete de que o continente ainda está em construção. Old Faithful. Imagine um relógio natural que mantém o tempo desde 1870. Old Faithful carrega sua panela de pressão subterrânea, então, a cada 60 a 90 minutos, lança 8.000 galões de água escaldante a 30 a 55 metros para o céu. As multidões ofegam, câmeras clicam e em minutos o geyser volta a um fervor suave, já se preparando para o próximo espetáculo. Guardas florestais postam os horários previstos das erupções em quadros negros, mas cada explosão parece pessoal. Altura, ângulo e duração sempre variam. Caminhe pela passarela depois e ouça. Você pode ouvir a água superaquecida borbulhando sob a crosta como uma chaleira deixada no fogo alto. Em um parque famoso por surpresas, a confiabilidade do Old Faithful é um tipo próprio de magia. Grand Prismatic Spring. Visto de cima, o Grand Prismatic parece um olho de arco-íris derretido. Íris azul profundo, anéis de verde neon, laranja flamejante e vermelho ferrugem. Com 112 metros de diâmetro e 49 metros de profundidade, é a maior fonte termal dos Estados Unidos, bombeando 2.000 litros de água a 71 graus Celsius a cada minuto. As faixas de cor não são minerais. São exércitos de micróbios amantes do calor que pintam diferentes tons à medida que a água esfria do centro para fora. O vapor flutua sobre a passarela, carregando um cheiro mineral que se agarra às suas roupas. Fique parado e você notará o silêncio. Sem pássaros, sem insetos. Porque quase nada pode viver tão perto de tanto calor. É como olhar para a pupila do planeta. Mammoth Hot Springs. Imagine uma cachoeira congelada esculpida em marfim. Os terraços de Mammoth se formam quando a água rica em cálcio sobe, esfria e deixa para trás travertino branco como neve, criando novos degraus quase da noite para o dia. Alguns fluem brilhantes com algas laranja,
Outros ficam brancos como osso quando a canalização muda e a água segue para outro lugar. Passarelas serpenteiam por bancos fumegantes enquanto alces pastam nos gramados do histórico Fort Yellowstone abaixo. Geólogos chamam Mammoth de uma escultura viva. Fotógrafos chamam de uma lição de iluminação. Formas e sombras nunca se repetem, porque o terraço está literalmente mudando sob seus pés. Bassett e Jaeger Norris. Norris é o bairro mais quente, antigo e imprevisível de Yellowstone. As temperaturas sob a passarela chegam a 459 graus Fahrenheit. A água aqui pode dissolver pregos, e o Steamboat, o geyser ativo mais alto da Terra, ocasionalmente detona a 300 pés de altura sem aviso. A bacia de porcelana parece lunar, chão branco como giz, poças ácidas da cor do absinto e um chiado constante como o som distante do mar. Aventurar-se aqui é uma sobrecarga sensorial. Enxofre no nariz, calor nas bochechas, tábuas de madeira vibrando a cada borbulhar subterrâneo. É o nervo exposto do parque. Biscuit Basin. Uma curta caminhada fora do Grand Loop e você está em um playground térmico nomeado por formações que antes pareciam biscoitos. A piscina Safira brilha em azul caribenho, mas queima quase em ebulição. O geyser Jewel cospe em um ritmo de 7 a 10 minutos, encharcando as bordas centrais. A piscina Black Diamond entrou em erupção inesperadamente em 2024, provando que o solo aqui está longe de ser estável. Os circuitos de passarelas levam 15 minutos, mas as pessoas ficam por horas, tentando capturar aquele estouro perfeito emoldurado pelas silhuetas dos pinheiros Lodgepole. Sacredine, Piscina Negra. Apesar do nome, a Blackpool agora brilha em um azul cobalto tropical. Antes de 1991, suas águas eram mais frias, sustentando micróbios escuros que deram à piscina seu título ameaçador. Um terremoto superaqueceu a nascente, cozinhou os micróbios e transformou a superfície em vidro azul transparente, cercado por tapetes dourados. Ondas de calor ocasionais fazem a piscina ferver violentamente, enviando ondas turbulentas sobre sua borda central. Estar na grade é como espiar uma pedra preciosa sem fundo, hipnótico, belo, e um lembrete de que o termostato de Yellowstone não tem trava de segurança. Lago Yellowstone. A 7.733 pés, o maior lago de alta altitude da América se espalha como um mar interior. 136 milhas quadradas de água fria azul aço situadas dentro da caldeira do supervulcão. No inverno, forma-se uma camada de gelo de 60 centímetros, exceto onde as aberturas hidrotermais mantêm bolsões fervendo. No verão, as temperaturas da superfície mal chegam a 60 graus Fahrenheit, perfeitas para a truta degolada, mas de gelar os ossos para os nadadores.
Remadores cortam as manhãs espelhadas, enquanto tempestades podem levantar ondas de quase 2 metros à tarde. Abaixo da superfície, o sonar revela chaminés de água quente formando mini vulcões no leito do lago. Um mundo secreto que espelha os geysers em terra. Rio Yellowstone. Fluindo livre por 692 milhas, o Yellowstone é o último grande rio sem barragens nos 48 estados contíguos. Dentro do parque, ele se transforma de um riacho tranquilo em corredeiras, trovejando na cachoeira inferior de 308 pés, depois esculpe o Grand Canyon de Yellowstone, pintando as paredes do Canyon de açafrão, carmesim e lavanda com minerais oxidados. Pescadores perseguem trutas nativas. Águias pescadoras fazem ninho em torres de basalto. Remeiros navegam nas rápidas correntes de verão. O rio é o sistema circulatório de Yellowstone, neve derretida gelada alimentando florestas, vida selvagem e, por fim, o Missouri. Caucabon. Noroeste de Sanaa, o asfalto termina. Uma escadaria em zigue-zague cortada em um penhasco íngreme leva você a Caucabon, 3.000 metros mais perto das estrelas. O nome significa 2 estrelas, talvez pelos planaltos gêmeos que outrora guiavam caravanas com luz de lamparina. No interior, mansões otomanas ostentam janelas com treliças turquesa e cisternas de chuva esculpidas na rocha mantêm vivos os jardins de ervas nos telhados. Incline-se sobre o parapeito, nuvens giram abaixo, transformando vilarejos em miniaturas cor de areia. Os locais ainda assam caua rico em cardamomo sobre carvão e oferecem xícaras fumegantes aos recém-chegados ofegantes. A altitude amplifica a hospitalidade aqui. Quanto mais alto você sobe, mais calorosa é a recepção. Monumento Nacional Fossil Butte. Imagine folhear um álbum de fotos de 50 milhões de anos. O tranquilo e ventoso Fossil Butte protege calcário de leito de lago tão fino que preservou peixes, tartarugas, insetos, até folhas com marcas de mordida em detalhes nítidos. Os visitantes caminham pela trilha, jornada através do tempo, passando por antigas linhas costeiras. Depois, observam paleontólogos dividirem placas para revelar folhas de palmeira e percas pré-históricas que parecem ter sido impressas ontem. O centro de visitantes exibe um gar de 4 pés, um morcego com ossos das asas intactos e o mais antigo ancestral conhecido do cavalo, Eohippus, do tamanho de uma raposa. Fossil Butte prova que as maravilhas de Wyoming não são todas explosivas. Algumas simplesmente esperaram eras para serem lidas. A água de Wyoming não se contenta em apenas ficar parada. Ela esculpe canyons, reflete montanhas e alimenta todos os tipos de aventura. Mergulhe nestas 5 joias azuis e sinta o pulso do estado em cada ondulação. Rio Snake.
De um filete no alto do Planalto Two Ocean, o Snake reúne o derretimento da neve, deságua em Jackson Hole e, instantaneamente, parece o cenário de todo sonho de pesca com mosca. Fique em Oxbow Bend ao amanhecer. A névoa flutua sobre um espelho vítreo enquanto os tétons brilham em rosa e um alce macho pastoreia salgueiros. Águias carecas mergulham, fotógrafos prendem a respiração e o próprio tempo parece parar para o clique da câmera. Rio abaixo, ele se transforma em corredeiras, levando os rafters por rápidos de canyon que deixam as bochechas doloridas de tanto sorrir. Pescadores em barcos à deriva perseguem trutas debaixo de arcos de choupos. Depois, brindam ao pôr do sol em churrasqueiras à beira do rio na cidade. Seis ecossistemas em uma única descida. Não é à toa que os locais chamam o Snake de Parque Nacional em Movimento. Lago Jackson. O Lago Jackson parece um oceano alpino. 15 milhas de comprimento e 400 pés de profundidade, ele se estende pelo terço norte do Parque Nacional de Grand Teton. A flor glacial tinge a água de um azul safira leitoso, e mesmo no meio do verão as temperaturas raramente ultrapassam 60 graus Fahrenheit. Alugue uma canoa em Coulter Bay e reme sob picos de 12 mil pés que se erguem diretamente da costa, suas reflexões tremendo no vidro. Ilhas escondidas prometem fogueiras de madeira flutuante e clareiras planas para tendas. Águias carecas patrulham as térmicas, pescando com precisão de atirador. Em 1916, uma represa discreta dobrou o tamanho do lago, armazenando água de irrigação para Idaho, mas mantendo a sensação selvagem intacta. Tempestades podem levantar ondas de quase 2 metros em minutos, transformando um cruzeiro tranquilo em uma aventura de alto risco. Calma ao amanhecer, drama à tarde, o Lago Jackson oferece ambos. Lago Jenny. Com pouco mais de 5 km², o Lago Jenny supera todas as expectativas. Imagine uma tigela de cristal de degelo glacial, aninhada por granito irregular. Assento na primeira fila do Grand Teton. O grupo catedral se ergue tão perto que seus reflexos beijam o casco do seu caiaque. Esculpido há 12 mil anos quando o gelo escavou o Canyon Cascade, o lago agora oferece um barco de transporte, uma trilha familiar em loop e praias secretas no interior, onde agulhas de pinheiro perfumam a brisa. A clareza da água rivaliza com as planícies do Caribe. Solte uma pedrinha e veja-a cair por 6 metros de turquesa antes de se acomodar na morena polida. Remadas de manhã cedo significam água lisa e talvez um alce esperando por lírios. Após o anoitecer, a Via Láctea pinta a mesma superfície de prata. Pequeno? Sim. Inesquecível? Absolutamente. Rio Firehole. Imagine um riacho de trutas aquecido pelo sopro de vulcão. O Firehole recolhe a água de centenas de geysers. Então, mesmo em janeiro, vapor se eleva acima das corredeiras de 40 km/h. Pescadores entram na água sem botas, lançando iscas para trutas marrons e arco-íris selvagens que se alimentam de eclosões supercarregadas pelo calor geotérmico.
A pitoresca Firehole Canyon Drive leva a uma cachoeira à beira da estrada, onde nadadores enfrentam correntes de 86 graus Fahrenheit no verão. A coisa mais próxima que Yellowstone oferece de um rio preguiçoso de águas termais. Rio acima, o rio contorna a passarela de Old Faithful, emprestando o perfume de enxofre e um leve chiado. A vida selvagem segue o calor. No inverno, bisões descansam nas margens fumegantes, enquanto a neve se acumula em todos os outros lugares. O Firehole é Yellowstone em miniatura, quente, frio, pacífico, explosivo, tudo dentro de uma faixa de 10 milhas de contradição líquida. Lagos Green River. No portão norte da cordilheira Wind River, 2 lagos Esmeralda repousam sob montanhas de topo quadrado, uma lâmina de granito de 900 metros como tinta derramada. A estrada de terra de 64 quilômetros afasta o sinal de celular e o estresse da cidade, mas cada solavanco compensa com silêncio. Alces pastam em nenúfares, mergulhões ecoam nas paredes de pedra e pescadores lançam uma truta cutthroat do Colorado que raramente vê um anzol. Uma trilha à beira da água serpenteia por entre abetos até penhascos fotogênicos cobertos de jardins suspensos, antes de subir em direção aos passos alpinos na divisória continental. A luz do entardecer transforma a montanha em ouro, o lago em jade, e todo o vale fica estranhamente quieto, exceto pelo derretimento distante da geleira escorrendo para a bacia superior. Green River Lakes não é difícil de alcançar, é apenas difícil de deixar uma vez que você chega. Aqui a terra para de sussurrar e começa a gritar. Paredes de granito, geleiras da era do gelo e desfiladeiros escondidos provam que o Wyoming não é apenas planícies vastas. É drama vertical a cada curva. Montanhas Bighorn. Pense nos Bighorns como uma ilha independente de rocha e natureza selvagem, elevando-se a 8.000 pés acima da pradaria como um navio de guerra em um oceano de grama. Estradas florestais sobem por túneis de álamo até o Pico Cloud de 13.167 pés, o monarca coroado de gelo da cordilheira. Caminhe pelo Misty Moon Loop para ver lagos turquesa cercados por flores silvestres ou faça um desvio para Medicine Wheel, um antigo calendário de pedra ainda alinhado com o solstício. Veados mula pastam nas bordas dos prados. Ao anoitecer, um coro de coiotes ecoa através dos seracs de calcário. Até a viagem é épica. A Rota 14 dos Estados Unidos espirala sobre o passo do rio Powder, revelando penhascos em camadas que registram 2 bilhões de anos da história da Terra. Aqui em cima, o ar cheira a abeto, o céu parece estar ao alcance, e você jurará que o tempo passa mais devagar. Cordilheira Wind River. Bem-vindo ao teto de Wyoming, onde o Pico Gannett, de 13.804 pés, perfura a corrente de jato e 10 geleiras se agarram teimosamente ao granito. Caminhe de Elkhart Park em direção à bacia Titcomb. Milhas de trilhas em zigue-zague levam você a uma catedral alpina. Lagos espelhados, pináculos de rocha e um silêncio tão profundo que você ouve os assobios dos picas ricochetearem no gelo.
Alpinistas experientes se amarram para o Glaciar Gooseneck de Gannet, enquanto caminhantes de um dia se contentam com o pôr do sol sobre o pico Fremont, cuja face de granito brilha em tom de damasco. Rebanhos de cabras montesas patrulham as bordas. Chuvas de meteoros transformam o céu noturno em um globo de neve de estrelas cadentes. Sem estradas, sem multidões, apenas altitude pura e autossuficiência. Aqui, cada pegada parece as primeiras marcas na lua, só que com melhor pesca. Canyon Shell Creek. Pisque e você perderá a saída, depois se arrependerá para sempre. Shell Creek corta um desfiladeiro escondido de 1.200 pés através dos Bighorns orientais, revelando fósseis de recifes de coral mais antigos que os dinossauros e painéis de petróglifos esculpidos por tribos das planícies há 10.000 anos. Pare no mirante na rodovia 14 dos Estados Unidos. As paredes de calcário estriadas brilham em tom de pêssego ao nascer do sol. Uma cascata em fita desce ao lado de choupos e águias douradas voam nas correntes térmicas acima. Siga a fácil trilha Rim Rock para vistas de cartão postal ou desça até o riacho, onde trutas arco-íris se movem rapidamente sob piscinas cristalinas. O degelo da primavera ressoa como trovão distante. O outono pinta o bordo do cânion de escarlate. O Canyon Shell Creek não é famoso, e esse é o seu superpoder. Aqui a trilha sonora é a água sobre a pedra e o seu próprio coração se ajustando. Área de Recreação Nacional do Canyon Bighorn. Imagine o Lago Powell sem as multidões. 71 milhas serpenteantes de água esmeralda, presa entre penhascos vermelhos e dourados que se erguem 1.000 pés verticalmente. Lance um caiaque em Horseshoe Bend e você é instantaneamente diminuído. Ecos ressoam, carriças do cânion assobiam e cavalos selvagens às vezes bebem na margem. Caminhe pelo circuito Sullivan's Knob para uma vista panorâmica avistando carneiros selvagens posicionados como estátuas em cristas afiadas. Pescadores perseguem trutas e walleye de tamanho recorde. Fotógrafos aguardam a luz do fim do dia que transforma as paredes em cobre derretido. Apesar de se estender por 2 estados, o cânion parece secreto. O sinal de celular desaparece, estrelas explodem após o anoitecer, e o silêncio se instala tão denso que você ouve morcegos batendo asas ao crepúsculo. O Bighorn Canyon não é um desvio, é um destino esculpido para fazer os humanos se sentirem maravilhosamente pequenos. Algumas cenas de Wyoming se recusam a seguir as regras habituais. Dunas do deserto em altitude, um fiord de paredes rubi e uma bacia ao nascer do sol escondida atrás de picos vulcânicos. Cada uma parece uma falha feliz na geografia, onde o livro de regras do planeta se rasgou brevemente. Dunas de areia de Kilpatrick, miragem do deserto vermelho. Imagine um Saara subitamente caído 6.700 pés. As dunas de areia Kilpatrick se estendem por quase 100 milhas no sudoeste de Wyoming, formando um dos maiores campos de dunas ativas da América do Norte. O vento empurra ondas sedosas para o leste, apagando pegadas em minutos e esculpindo picos que assobiam quando os grãos vibram, um fenômeno que os locais chamam de areia cantante. Alugue um veículo todo-terreno em Rock Springs para uma montanha-russa de surf nas dunas ou caminhe até Boar's Tusk,
um plugue vulcânico que perfura o Mar de Marfim. Antílopes contornam as margens de Sálvia e tempestades de verão chegam rapidamente, explodindo em horizontes roxos antes de se dissiparem para revelar uma Via Láctea tão brilhante que projeta sombras. Venha ao amanhecer. As dunas brilham como damasco. As sombras se estendem para sempre, e você se sentirá como o primeiro humano a deixar um rastro que não sobreviverá até o meio-dia. Área de Recreação Nacional Flaming Gorge, Canyon de cores vivas. Onde o rio Green encontra o arenito de 500 milhões de anos, Flaming Gorge acende penhascos carmesim que se refletem em águas turquesa. John Wesley Powell o nomeou em 1869, dizendo que as paredes brilhavam como brasas de carvão ao pôr do sol, e ainda brilham. O reservatório serpenteia por 91 milhas, oferecendo enseadas espelhadas para pranchas de remo, barcos caça e trutas do lago do tamanho de labradores, espreitando em profundidades de 300 pés. O mirante para o trânsito com panoramas de tirar o fôlego. Abaixo, trutas de fita azul abraçam a água enquanto águias pescadoras mergulham como lanças. Caminhe pela trilha do Red Canyon Rim, guardada por carneiros selvagens saltando em saliências. Tempestades de verão pintam arco-íris duplos, enquanto o gelo do inverno transforma o desfiladeiro em uma catedral silenciosa de vidro azul. Não perca o nascer do sol. A névoa cobre a água, os penhascos ficam rosados e seu eco parece ressoar até Utah. Anfiteatro privado do amanhecer no Sunlight Basin. Aninhado entre os picos vulcânicos de Absaroka, o Sunlight Basin parece um vale secreto pintado pelo próprio amanhecer. Dizem que os garimpeiros presos na névoa o nomearam após o único raio de sol que finalmente perfurou a escuridão, e o amanhecer ainda repete esse espetáculo todas as manhãs. A rodovia 296 serpenteia por penhascos esculpidos por geleiras, prados de lupinos e a ponte Sunlight Creek, o vão mais alto de Wyoming, pendurado a 296 pés acima de água jade. Pegadas de urso pardo marcam as margens lamacentas. Águias douradas surfam nas térmicas. Cachoeiras brilham em cada olhar periférico. Caminhe até Beartooth Butte para ver mosaicos de 360 graus de lagos e pináculos totalmente livres de sinais de celular. O outono transforma as encostas em ouro derretido e o bramido dos alces ecoa pelo anfiteatro natural da bacia, amplificando a trilha sonora selvagem da estação. Quando as estrelas se acendem, o vale escurece de tal forma que sua fogueira parece ser a única luz restante na Terra. O passado de Wyoming vive em arcos construídos com chifres, fornos marcados pelo fogo e fontes termais prometidas a todas as pessoas para sempre. Estas 5 paradas condensam séculos em uma única viagem de carro, sem necessidade de livros didáticos. Arco de Chifres de Alce de Afton. Elevando-se acima da Main Street como um portal para os tempos da fronteira, o Arco de Chifres de Alce de Afton é o maior do mundo, estendendo-se por 75 pés e pesando 15 toneladas. Os escoteiros locais começaram a coletar galhadas naturalmente caídas em 1958. A cada poucos anos, eles substituem as peças danificadas, então o arco é literalmente renovado a cada migração de inverno.
Abaixo de seu marfim emaranhado, caminhonetes ficam paradas e cowboys tomam milkshakes de Huckleberry enquanto os picos de Star Valley emolduram selfies. Ao anoitecer, o arco brilha com LEDs ocultos, transformando as hastes branqueadas em âmbar contra o crepúsculo alpino. É gratuito, aberto 24 horas por dia, 7 dias por semana, e é o puro Wyoming de cidade pequena. Prático, orgulhoso, ligeiramente excêntrico. Venha no final de março para o leilão anual de galhadas. Caminhões carregados de galhadas frescas chegam e você aprenderá uma verdade inesperada. As galhadas crescem de volta mais rápido do que as lendas locais desaparecem. Fique embaixo delas e você quase pode ouvir o vale ecoar com o som das patas migratórias. Forno de carvão de Piedmont. Outrora um acampamento ferroviário vibrante, Piedmont é agora uma lição ventosa de economia de boom e bust. 3 fornos em forma de colmeia permanecem intactos, cada um construído de arenito vermelho em 1869 para transformar madeira local em carvão para fundições próximas. Quando a Union Pacific redirecionou através de um túnel na montanha em 1910, os trens pararam, a madeira acabou e os 2.000 residentes de Piedmont se dispersaram da noite para o dia. Hoje, Artemisia cresce onde saluns outrora ressoavam. Lebres, não locomotivas, quebram o silêncio. Entre em um forno e sinta o leve cheiro de creosoto impregnado nas paredes, um fantasma da indústria de um século atrás. Placas contam histórias de imigrantes escandinavos que alimentavam esses fornos 24 horas por dia, transportando 30 cordas por queima. Traga uma lente grande angular. O sol do fim do dia entra pela abertura de fumaça do forno como um holofote celestial, provando que fornos abandonados ainda podem acender a imaginação. Ouça atentamente e você pode ouvir apitos distantes de trens fantasmas. Parque Estadual Sinks Canyon. Esculpido nas encostas do sul de Wind River, Sinks Canyon realiza um truque mágico geológico. O rio Popoague desaparece em uma caverna de calcário chamada The Sinks, e depois reaparece a cerca de 400 metros a jusante em The Rise, repleto de trutas engordadas por insetos invisíveis. Observe cardumes de 30 polegadas de trutas marrons circulando em piscinas cristalinas. Depois, suba trilhas em zigue-zague até paredes íngremes de dolomita, onde escaladores marcam rotas clássicas com giz. Quiosques interpretativos compartilham lendas Shoshone, que enquadram o rio desaparecido como uma porta de entrada para o submundo. O outono transforma os álamos do cânion em ouro derretido. A primavera pinta as encostas de amarelo com raiz de bálsamo. 3 biomas, planície de sálvia, floresta de pinheiros, tundra alpina, cabem dentro de um corredor, tornando a observação da vida selvagem um jackpot. Carneiros selvagens nos penhascos, marmotas nas rochas, falcões peregrinos mergulhando como mísseis. O Sinks Canyon não é uma ilusão. Ele simplesmente guarda sua piada para mais tarde. Fique após o anoitecer para observar as estrelas no canyon. Parque Estadual das Águas Termais. Em Termópolis, água mais quente que o seu café jorra das encostas a 128 graus Fahrenheit, pintando terraços minerais de açafrão e menta.
O Parque Estadual das Fontes Termais canaliza este fluxo para casas de banho públicas gratuitas, onde os viajantes se banham sob clarabóias enquanto a geada forma samambaias nas janelas. Do lado de fora, a maior fonte termal mineral do mundo exala vapor ao lado do rio Bighorn, alimentando poças de escoamento coloridas como arco-íris, onde bisões pastam, indiferentes aos turistas de toalhas. Uma ponte suspensa balançante oferece vistas de terraços de cima, e passarelas passam por fumarolas que assobiam como chaleiras. Líderes Shoshone cederam as fontes termais a todas as pessoas para sempre em 1896. Uma placa de tratado ainda honra essa promessa. Traga um traje de banho, mas faça a trilha do penhasco primeiro. Vistas de 360 graus fazem o mergulho eventual ser duplamente merecido. E o pôr do sol transforma a nuvem de vapor em pêssego, quase comestível. Saia relaxado, pele formigando, história ecoando no vapor. Área de recreação Vedalwo. A meio caminho entre Cheyenne e Laramie, rudus de granito se erguem da pradaria como um playground para titãs. Vedalwo, Arapaho para nascido da terra, apresenta granito Sherman de 1 bilhão e 400 milhões de anos amontoado em torres, corredores e alcovas com aroma de pinho. Escaladores enfrentam fendas chamadas The Nautilus e Fall Wall, enquanto famílias fazem piqueniques sob pedras de equilíbrio do tamanho de casas. Um circuito de 1 milha em torno da Turtle Rock contorna lagoas de nenúfares, refletindo um céu digitalmente azul. Após o anoitecer, campistas ouvem o vento assobiando através das fendas de pedra e o uivo distante de coiotes. O folclore local fala de espíritos trapaceiros escondidos nas rochas. Astrofotógrafos juram vê-los dançando em exposições longas da Via Láctea. Vedalwo prova que elevação não é necessária para drama, apenas rocha antiga, imaginação ilimitada e talvez um marshmallow tostado sob o silêncio estrelado. Visite no outono quando os álamos dourados destacam cada contorno acidentado. Se a solidão é a sua linguagem do amor, esses 3 lugares são a sua serenata. Sem catracas, poucas placas, apenas espaço para vagar até a bateria do seu GPS acabar. Vale das Estrelas. Star Valley parece um cartão postal alpino que ninguém enviou, estendendo-se por 40 milhas entre as cadeias de Caribou, Snake River e Wyoming, na extremidade oeste do estado. Fazendas de laticínios quadriculam prados verdes, enquanto o rio Salt serpenteia como uma fita prateada por celeiros manchados pelo tempo. Ciclistas percorrem o chão plano do vale todas as manhãs. À tarde, caminhantes trocam os campos por trilhas sinuosas, subindo em direção a Periodic Spring, o único verdadeiro geyser frio no hemisfério ocidental. O inverno enterra as fazendas sob quase 2 metros de neve, transformando estradas secundárias em 640 quilômetros de trilhas interligadas para snowmobile, onde manadas de alces se aglomeram em campos de feno congelados. Pequenas cidades como Alpine, Thane e Afton servem sorvete caseiro de amora e até emprestam varas de pesca para as eclosões de caddies à noite. Acampe no território do Serviço Florestal. Olhe para cima para um domo de estrelas não poluídas e entenda como o vale ganhou seu nome celestial.
Bacia de Teton. A Bacia de Teton não é o famoso Jackson Hole, mas o lado oeste escondido, um anfiteatro fértil em Idaho que se estende diretamente até o Grupo Catedral de Wyoming. Não há cabine de entrada, apenas caminhos de cascalho que desaparecem em bosques de álamo, onde alces descansam ao meio-dia. Estacione no final da Teton Canyon Road e as multidões desaparecem após a primeira milha. Em seguida, trilhas de caça pouco visíveis sobem a Morena Solta em direção à Alaska Basin e ao cume de 11.106 pés da Table Mountain. Flores silvestres explodem de julho a agosto, pincel, lupino, cabeça de elefante, enquanto campos de neve permanecem em canais sombreados. Mochileiros acampam em bacias de granito refletindo a Via Láctea. O amanhecer revela a aresta afiada do Grand Teton, brilhando laranja-fogo acima de um mar de nuvens. Como os guias mal mencionam essas rotas, a solidão é quase garantida. Sua única audiência pode ser uma marmota curiosa e o som abafado de avalanches distantes. Área de recreação Vedauwoo. O labirinto de corredores de granito rosa de Vedauwoo não é apenas para escaladores. É um playground para quem adora escolher a própria aventura. Esqueça as trilhas designadas. Saia do circuito principal e encontre fendas largas como ombros, câmaras cobertas de musgo frescas mesmo em julho e pedras planas perfeitas para yoga ao pôr do sol. A rocha brilha com feldspato e mica, ganhando o apelido de Turtle Rock, quando a luz da tarde faz as cúpulas parecerem carapaças gigantes. Ciclistas de montanha serpenteiam por trilhas arenosas entre ponderosas, enquanto crianças inventam mundos jurássicos sob monólitos em forma de cogumelo. Campistas montam suas tendas sob pinheiros esculpidos pelo vento e acordam com antílopes pastando em planícies de sálvia logo além de suas tendas. A pradaria está viva com o som da natureza e o suave farfalhar do vento na grama. Após o anoitecer, a ausência total de poluição luminosa torna os horizontes negros como tinta. Deite-se em uma laje quente e observe os satélites riscarem o céu por trás das cordas de escalada, ainda penduradas em silhueta. Em Vedauwoo, mapas são opcionais. O encantamento é obrigatório. Obrigado por acompanhar o lado selvagem de Wyoming. Caminhamos pelos tétons afiados como navalhas, remamos em lagos alimentados por geleiras, sussurramos através de fornos de cidades fantasmas e até ouvimos desgraças que cantam, tudo em um só circuito. Ainda assim, o estado cowboy guarda milhares de segredos além das 32 paradas de hoje, cada um pronto para trocar sua tela por vento real em seu cabelo. Sentindo-se inspirado? Escolha um lugar, calce essas botas e deixe os engarrafamentos de bisões substituírem os engarrafamentos de trânsito. Saboreie o vapor das fontes termais, trace petroglifos mais antigos que Roma e conheça os locais que acenam das janelas das caminhonetes. Viajar é transformar pixels em memórias que você pode cheirar, saborear e guardar para sempre. Revelação do quiz. O rio mais longo sem barragens nos 48 estados contíguos é o rio Yellowstone. Como você se saiu? Deixe sua pontuação nos comentários e compartilhe sua própria sugestão de joia escondida. Ela pode ser destaque no nosso próximo episódio.
Se esta jornada despertou sua vontade de viajar, dê um like, inscreva-se e ative o sino para nunca perder uma aventura. Até lá, boas viagens e nos vemos na estrada.